Você ligado na grande, assista agora os melhores momentos. Tivemos aqui no domingo passado com o Inter Flórida e o Santo Antônio da Picadinha, e hoje novamente aqui com o Inter Flórida. Independente, começa o jogo, autoriza o árbitro. A bola do futebol do centro-oeste do Brasil já está rolando e o Independente trabalha no campo de retaguarda com o Barata. O Bruno Neves da cobrança da arremesso, Bruno Melo ali do outro lado pro Alex Agüero, ajeitou para a perna esquerda, bateu pro gol, toca na zaga, sai da meta com tranquilidade o Thiago Carlanga para fazer a defesa. Vem na velocidade, o Vinícius se mete aqui pelo meio, a bola chegou à frente e está impedido. Camisa 19, Flaviano apareceu livre ali dentro da grande área, mas assistente já marcava. Anderson, zagueiro, se mete lá pelo lado direito, vem cruzamento na boca do gol, no segundo pau, bola tocada no alto, sai o Thiago com tranquilidade, foi lá o goleiro para fazer a defesa. Perto da bola, Rodrigo Melo do outro lado, Agüero na perna esquerda, é o momento, vamos, autorizou o árbitro. Rodrigo Melo bateu pro gol, a bola clicou, soltou, o goleiro dá um tapinha nela, insiste, bola pro Rafael Primo, bateu, rasteirinho, chute, saiu mascado, linha de fundo, lado direito da meta do goleiro Thiago. Perna direita do Rafael Primo, onde ele é acostumado a finalizar. Saiu marcada a bola do Thiago Agüero, ajeitou a perna esquerda, bateu pro gol, bateu em cima da marcação. Cobrança de tiro de meta mal feita, Vanderlei. Muito mal, jogou mal demais ali o goleiro Thiago. Ele tentou dominar, perdeu uma posse de bola, lá vem Alex Agüero na velocidade, levou vantagem no primeiro momento pra cima do Douglas. No segundo também, carregou no bico da grande área, rolou pra trás pro Rodrigo Melo, dominou o Melo, passou pelo primeiro, pelo segundo, tentou bater pro gol, faltou espaço, manda a marcação, passou, pode até bater pro gol, tabelou no meio, bola tocada pro gol de bico, Pedrinho, facilitando o trabalho do goleiro, foi bem pra bola, Thiago, pra fazer a defesa. Eu informo, 15 minutos passados, engolando, bom, uma jogada lá, vem Independente, bola tocada pra boca do gol, falhou o zagueiro, toque do gol pra fora! Ele para porque só tem o Thiago e também o Rodrigo Melo lá na frente, recomeça o jogo, a bola vem aqui do outro lado, trabalhando o Naldinho, Naldinho pro Alex Agüero, ele faz o passe do outro lado, pro Rodrigo Melo toca no Bruno, Bruno recebe, ergueu a cabeça, vai pro cruzamento, puxou pro meio, tocando o Thiago, girou o centroavante na estrada, dele vai pra dividida, chega na proteção o Romário, camisa 7 tem pressa, busca o jogo com Agüero, Agüero pode girar pra cima da marcação, é isso que acontece, vale entre as pernas ali do Cristiano, linda jogada do Agüero, fez a abertura ali pro Melo, passou o lateral, Bruno Neves é pra bater pro gol, Bruno Neves ajeitou, tocou, a bola subiu demais, linha de fundo, tiro de meta, camisa 10 Cristiano, até o toque lá do outro lado, Thiago Neves acabou recebendo, batida forte pro gol, perna direita, ela ganhou velocidade, ganhou também a altura, linha de fundo. Sai errado, Independente, bola de graça pro Rodrigo Melo, Thiago vai pra área, Rodrigo Melo dominou, fez a finta no primeiro, vai marcar, na trave dentro. Pro gol! É do Inter Flórida! Rodrigo Melo, aproveitando a saída errada do tiro de meta cobrada ali pelo Romário, de novo errou, a bola caiu nos pés do Rodrigo Melo, não, titubeou no lance, invadiu a área, cortou três adversários, perna esquerda, fuzilou pro gol, a bola deixou o poste antes de entrar, em definitivo pro fundo da rede, 25 e 30, Rodrigo Melo, ameaça dar um bico pro câmbio de ataque, tocou curtinho ali, a bola chegou, onde está o Romário vem pro toque, pro Sidney, o Sidney tentou inverter, de novo pro Rodrigo Melo, bateu pro gol, pra fora! O Independente está facilitando a vida dos atacantes do Inter Flórida. Tenta melhorar no jogo a equipe do Independente. Bola levantada na área, subiu o goleiro Wellington, fez o corte, voltou para o Douglas, bateu para o gol. No meio do caminho, Emerson vem para fazer o corte. O Alex Agüero manda correr da ponta direita o Melo. O Rodrigo Melo dominou, vai para cima do Romário. Thiagão vai se metendo lá pelo meio. O Melo na jogada pessoal, buscou a linha de fundo, ganhou. Tocou para trás, o zagueiro apareceu para fazer o corte, Foroni.
vai terminar o primeiro tempo, já olhou para o seu cronômetro, árbitro, bola do Angolano, Angolano dominou, voltou para o Vinícius da direita, cruzamento, partiu para a entrada da grande área, aparece para fazer o toque o Emerson. Quando termina o primeiro tempo, jogão de bola na primeira etapa aqui no estádio da Leda, 48, 1 a 0 Independente, vai vencendo, aliás vai perdendo na primeira etapa para o Inter Flórida. O autor do gol, Rodrigo Melo, vai falar no microfone da grande FM. Tá certo, autor do gol dessa vitória por 1 a 0, jogo bastante equilibrado, você teve duas oportunidades, uma meteu para a rede, a outra faltou um pouquinho ali de calma de repente para poder fazer o segundo gol. Faltou um pouco de calma ali, acho que no calor do jogo, tentei fazer o gol ali de qualquer jeito, mas fui abençoado e estou muito feliz em poder trazer a minha equipe de gol. E vamos pro segundo tempo agora, que não tem nada a ganho, mas vamos forte para conseguir a classificação para o final. Agora o primeiro tempo bem equilibrado, a equipe de vocês dominando praticamente toda a ação do jogo, criando inclusive as oportunidades no finalzinho agora, os últimos 10 minutos, que a equipe do Independente acabou vindo um pouco para cima, né? É o nosso estilo de jogo também, eu acho que nós esperamos um pouco o adversário vir para cima de nós, para a gente poder sair rápido, mas estamos agora no segundo tempo forte, não vamos deixar de jogar sem espaço, vamos confirmar a classificação para o final. Acertou-se, autor do gol da equipe do Inter Flórida. Entra no ar, temos de novo com você. Aí começar o segundo tempo, autoriza o árbitro, a bola já rola para os 45 minutos finais de jogo aqui na Leda. E trabalha o Naldinho para a equipe do Inter Flórida. Ele domina, carrega, trabalha pelo lado esquerdo, faz o passe ali para o Pedrinho volta para ele, ele busca o Rafael Primo, abre para o Vinícius, desce Angolano na direita, bola para ele, está desarrumada a defesa do Inter Flórida. Angolano cruzou para a boca do gol, ele volta, o cabeceia pela linha de lado, na antecipação, volta ali pro Angolano, Angolano domina, tá pedindo a presença de alguém na entrada da área, bora vir aqui para o Cristiano pode virar esse jogo rapidamente do outro lado, tá pedindo, o 21, o jogador Everton, a bola chega nele, Everton levantou no segundo pau, Wellington no alto, foi lá, o neto da dona Maria José para fazer a defesa, Vanderlei. No campeonato brasileiro, o Botafogo faz 2 a 0 sobre o Avaí. Olha, Rodrigo Melo, é falta dele! Na meia lua da grande área, falta frontal, a meta defendida pelo Thiago. Vem pra bola, Alex Agüero, fica ali na frente o Firmino, Rafael Primo, digo que Firmino nada, autorizado. Lá vem a batida por baixo, catou, largou o goleiro, chega o zagueiro pra fazer o corte. Que foi bem pra bola, abraçou com carinho, acabou escapando, o zagueiro chegou primeiro, fez o corte. E lá vem Rodrigo Melo pelo lado esquerdo, entrou na área, bateu cruzado pro Thiago, cata o goleiro. De novo o Thiago de lance, Douglas na batida. Exatamente, camisa 20, Douglas tá próximo da bola, pega bem na bola, ele vai pra cobrança. Olha ali, a chance do Independente Douglas, goleirão Wellington, lado esquerdo, vem pra bola Douglas, uma pancada, a bola passou tirando tinta do passe, foi pela linha de fundo, pro Agüero, fez o jogo da esquerda, vem pra velocidade do Pedrinho, o Pedrinho recebe, ele e o Romário, na individual, pra cima do Romário, dominou, cortou, pode bater pro gol, demorou demais pra finalizar, tocou curtinho, e fraco de bico pra defesa do goleiro Thiago. Na primeira finta, ele já poderia ter finalizado, demorou, parecia alguém aqui pelo setor direito, o Rodrigo Melo estava por ali, não poderia ter sido. Valeu a defesa, Floriano pode empatar, toca na bola o goleiro, o Wellington salva o Inter Flórida do contra-ataque, o Floriano quase empata a partida, Vanderlei. É uma bola na frente, Rodrigo dominou, deu tapa, cortou o primeiro, no meio de dois adversários, bom de bola esse garoto, bateu pro gol, espalma o goleiro. Aí o Patrick, camisa 22 da equipe do Inter Flórida, vai embora o Agüero, que fez um bom primeiro tempo pela equipe do Oradense, canção da etapa complementar, escanteio para o Inter Flórida, bola levantada na boca do gol, Dezinho vai pintar em cima da linha, defende o goleiro. 32 minutos do segundo tempo, Douglas tem bola dominada, levantou para a boca do gol, o goleiro foi atropelado, é falta marcada pelo lado da partida. Lá na direita o Douglas, vem pro cruzamento, levantou a bola de cabeça pra bola do Floriano. Goleirão Wellington, o verde do Léo, hein? Tá maduro nesse momento. Lá vem Rodrigo Melo, pra cima do Romário, ganhou, pode definir a classificação, bateu pro gol, catou o goleiro. Ainda teve a recuperação, Romário atrapalhou. A sobra de bola do Sidney, toca pro Ariel, Ariel pintou o primeiro, passou pelo segundo também, trabalha a jogada pelo meio.
meio, vem pro jogo, a equipe do Independente de Utinho de Escola, bom passe aqui na direita pro Piá, vem cruzamento na boca do gol, subiu lá atrás o zagueiro, cortou a reta, sobrou dentro da grande área, dividida, a bola vai pela linha de fundo, queria escanteio, confirmo pra você, jogadas 40, saída errada do Independente, bola pro Rodrigo Melo, dominou, cortou pra entrada da área, domina, não tem ninguém, ele fica girando lá pro outro, agora tocou pro gol, a bola passa, linha de fundo, tiro de meta, eu confirmo pra você, 40 minutos, mais 45 segundos do segundo tempo, e lá vem de novo, o Ariel domina da bola, 41 minutos e 30, bola na direita pro Douglas, lá vem cruzamento na área, buscando Floriano, o goleirão saiu no alto, Wellington cruzou para a foto, linda defesa do camisão do Interflor, 12 digo do Interflor, 1 né Daniel? Douglas precisa recuar um pouquinho, acabou atrapalhando, ele vai pra cobrança. Ele pediu para bater direto pro gol. A bola levantada. O Wellington adiantado, quase tomou o gol. Desviou com a pontinha do dedo pela linha de... Saiu antes, hein? O Wellington marcou o tempo de forma equivocada, Vanderlei. O Piá vinha voltando da posição A para a posição B quando termina o jogo. O Inter Flórida comemora. O Inter Flórida está classificado, está na final do Campeonato Amador da Leda 2019. Jogaço de bola aqui na Leda. Vitória apertada, 1-0. Pãozão Inter Flórida. Decidem o campeonato deste ano, Vanderlei Miguel. Comemoração do lado vermelho. Verdade, comemoração do lado vermelho por aqui. O Bruno Neves cumprimenta os companheiros aqui. Deixa eu aproveitar para ouvi-lo. Resultado realmente muito difícil, Bruno. Bruno, resultado difícil, bastante complicado, mas está na final a equipe, né? Estamos na final aí. Mais um jogo difícil. A gente conseguiu sobressair aí no placar 1-0 e estamos na final. Tem que ser sofrido assim sempre. E não dá não. A gente tem que tentar fazer mais gol aí para facilitar a nossa vida aqui dentro de campo. Tá certo, ele voltou. Ele vai estar por aqui, experiência de veto gigante no sistema defensivo dessa equipe do Inter Florida. Hoje, sistema postado de três zagueiros por ali, mas final de jogo dramático aí, pressão bastante para cima de vocês ali. Sistema defensivo resistiu, o resultado está garantido, agora pensar na final. Graças a Deus, né? Difícil, né? Grande equipe do time Maracaju, um jogador a menos, né? Aí, tivemos dificuldade, mas graças a Deus, com três zagueiros ali, no segundo jogo nós jogamos três zagueiros, bastante. Agora vamos para a final. Tá certo, a expectativa agora é a final. Já dá pra começar a pensar no adversário da final? Com certeza, acabou o jogo aqui já pensando no finalista, né? Se Deus quiser fazer um bom jogo na final, quem sabe Deus vai ser campeão.